wanna feel alive, feel the blood inside my veins. I wanna slow the time, will you slow it down with me? I think I need to find what it means to be okay. It's broken by design, can't live life without some pain, yeah. And I know I'll keep running, no, I'll be something. You won't see me coming, I throw, I keep punching. I grow, I keep hunting, no, I need nothing. Supposed to be something so close to me, jumping, yeah. Fala aí, galerinha, beleza? Óbvio, hein? Nossa, bacaninha, hein? Essa viatura tá muito bonita, velho. Eita, mano, tá rolando uma treta aqui, cara. It's not my fault I was born this way. Oh, baby, no. Oh, come on, move it! I can and will kill you! O chinês tá aparecendo, mano. Nossa, que coisa feia, mano. Tá resgate pra Luizinha ali. Attention all units, we've got an ambulance call in Puerto del Sol. Respond code 3. Já começamos com o trabalho, né? As duas mulheres tretando aí. Chegou o resgate aí também. Para a América chique, hein? Nossa, cadê a Lourinha, mano? Já levaram? Bye. Hello. We've got in Santianski Mountain. Bom, beleza. A ocorrência já resolvida aqui, pessoal. Vamos achar um ponto fixo aí e aproveitar que a gente tá aqui. Dá uma patrulhada na praia, né, velho? Para a nossa base móvel aí na praia. Bom, aqui é um lugarzinho bom pra gente ficar, velho. É, vamos ficar aqui mesmo. Beleza, aqui é um lugarzinho bacana pra gente ficar, cara. Olha aí, cara. Já tá rolando alguma coisa aqui, velho. Hey man, what's up? Hola. Nossa, mano, a mulher tá com fuzil ali, cara. Vai, moço, deita no chão, solta. Solta a arma. Pro chão. Deita, deita. Nossa, mano. Olha o fuzil que a mulher tá, cara. Melhor que o nosso, hein? Pegar aqui logo. Assistance required for a suspect placed under arrest in Vespucci Beach. Copy that, dispatch. Roger. Nem se inibiu com essa presença aqui na região, né? Tava mal tranquilo passando com fuzil aqui, velho. Ainda bem que ela não reagiu, né? Uma troca de tiro ia ser complicada aqui, né? Cheio de civil. Deixa eu ver se ela não tá com alguma arma escondida aí também, né?
Bom, já tô chegando a vanzinha ali do transporte. Olha a arma que ela tava, mano. Só tinha um cartucho. Puta, a viatura vai dar a volta, eu não creio, mano. Ah, chegou, beleza. Pode levar. What a car. We're the only ones who knows the way it really is. Citizens reporting possible 480. Units respond code 3. Mano, olha um acidente de trânsito ali. Tô fora. Bom, vamos nessa aí que... 2 km. Não tá tão longe não, vai, vamos lá. Bom, fui pago uma ocorrência que tem... de vandalismo. Tô com meu texto doido. Vamos deslocar até lá pra aquela cidade. Estamos perto. Aí a viatura em primeira pessoa. Base comunitária. Nossa, quero saber o que eu tô fazendo, mano. Muito bonito, delegação sirene. Bonitona, cara. Só falta esse tombo abrir também, né, velho? PM do Paraná. Até os taques aí de ó, Curitiba. Beleza, já estamos aqui no centro da cidade. Estamos perto da ocorrência aí. Esse cruzamento aqui é complicado. Enfim, é logo aqui, pessoal. Vamos ver se procede aí. Bom, realmente tem um grafite ali, cara. Hã? Ah, beleza. É a solicitante aqui. Yes, two. Putz, cara, eram dois indivíduos que estavam pinchando aqui. Estavam vestindo casacos. Tá, vamos pegar o depoimento dela aqui. Foi ela que... Peraí, ela avistou dois indivíduos fazendo pichações aqui. Porém não viu pra onde eles foram, né? Beleza, né? Então a gente aqui não pode fazer mais nada aqui. Olha aí, cara, várias pichações aqui. Complicado, né? Bom, a gente não tem característica dos indivíduos. Ela não... São detalhes, né?
Só falou que eles estavam encapuzados e aí complicaram, né? Beleza. Vou fazer o seguinte. Bater nosso ponto aqui na rodoviária, pessoal. Como eu já expliquei, episódio aí de base móvel. Nossos episódios de base móvel aqui no GTA V não vai ser patrulhando. A gente fica em alguns pontos aí da cidade. Vamos recebendo o chamado e vamos averiguar, né, cara? Tipo agora, você vê, né, só ocorrência aqui no centro. Aproveitar. Vamos bater nossa basezinha móvel aqui. Aqui na rodoviária, né? Aguardar alguma ocorrência aí. Uou! Para aí, malucão, para. Don't kill me, por favor. Fazer uma revista aqui. Parou, maluco. Para aí, cara. Vira de coxa aí, abre os braços, vai. Tá com alguma coisa aí de errado, arma, droga? O que é que você deu pinote, mano? Vaza, cara, vai. No mínimo suspeito, né, mano? O indivíduo começou a correr do nada, velho. Tá, dá uma papelada aqui na rodoviária, pessoal. Vamos ver como é que tá o movimento aí. Comprar uma soda, cara. Um refrigerantezinho aí. Citizens report an assault in Sandy Shores. We have in Davis Court. Não, cara, essa ocorrência é longe. Attention all units. Olha, cara. Assistance required. Bora. No mesmo lugar, pessoal. Vamos ver se a gente consegue capturar os indivíduos agora. Deixa eu já deixar preparado o taser aqui. Bom, acabamos de receber aí mais uma denúncia aí de grafite. Sai, cara, sai. Vamos ver se dessa vez a gente consegue pegar os indivíduos flagrantes, né, pessoal? A gente tá mais perto aí. Vambora. Ah, é ali na frente. Beleza. Vamos entrar aqui por esse beco. A gente vai ver se pega os indivíduos em flagrante agora, pessoal. Pega o taser, mano, o taser. Vai, maluco, pro chão. Deita no chão, cara. Solta a lata. Solta a latinha, vai pro chão. Vai, vai. Dessa vez deu certo, pessoal. Boa. Pegamos em flagrante, cara. É mulher? Laura Summers? Nossa, o cara tá com a identidade de mulher, mano. É isso. Assistance required for a suspect placed under arrest in Mission Row. Adam 6, copy. We'll check it out. Roger. É trans, deve ser trans. É, o cara é trans aí, né, mano? Tá com a identidade de mulher. What the fuck? Cala a boca, mano. Guarda a viatura aí. Conseguimos lograr êxito, pessoal. Távamos perto aí. Pegamos o cara em flagrante, né? E esse é outro. Não bate com a ocorrência passada das descrições que a mulher passou, né? Hello. Bora, viatura. Tá perdido, mano.
Ah, vieram por trás, beleza. A viatura ali. We've got backup required in Plato Bay. Beleza. Ah, vamos ficar aqui na praça, né? Já estamos aqui, né? Essa área aqui com bastante movimento. Parar ali em cima. We've got a Grand Theft Auto in Pillbox Hill. Centro da cidade, né? We have a possible 211 on Route 68. Putz, a ocorrência deu uma bugada ali, cara. We have an assault in Grande Sonora Desert. Olha, vamos lá, cara. Polícia pedindo apoio aí. 200 metros, ó. Nossa! Caramba, é calibre grosso, hein? Arma pesada. Nossa! Cadê, cadê? Calma, Steve. Já era, mano. Já era, já era. Calma, acalmou. Acalmou. Era só ela, mano? Parecia que tinha mais gente de vez. Só os tornais da cadeia. We have an ambulance call in Pillbox Hill. Voyagers é bacana, hein, cara. Essa rodinha preta. A sorte desse cara é que a gente tava perto aqui, né, velho? A gente tava a menos de 200 metros, chegamos aqui rapidinho e conseguimos salvar ele aí, né, velho? A princípio ele não foi baleado. A mulher ruim de mira. Hey, God damn it! Não foi baleado, mas foi atropelado. Set for a heartbeat! Oh, may you enjoy! We have a Grand Theft Auto in Strawberry. Bom, vamos lá. Corrente é resolvida aí. Não tem mais nada pra gente aqui no local. Tá, vamos parar aqui. Vários moradores de rua aqui. Fazer a segurança aqui do local, né? Aguardar a nossa próxima ocorrência aí, pessoal. Vamos dar uma olhada aqui. Ver como é que dá o movimento, né? Costumo usar droga aí, ó. Vai, mano, solta a arma, solta. Larga, mano, deita no chão. Olha aí, ó, não tô dizendo, mano, pra vocês. Até os mendigos aqui tem fuzil, cara. Acho que ele é o segurança aqui, né? Backup required for a suspect placed under arrest in Strawberry. Victor 13, we're at the little coffee shop around the corner. Vamos buscar ele aqui, ver se ele tem mais arma escondida aí. Ó, é traficante da região aqui, pessoal. Como eu tava falando pra vocês, eles costumam vender e usar droga aqui. O cara tá com heroína, metanfetamina. Meio de gata cheio das drogas aí. Além de estar ostentando um fuzil, né, velho? Dá uma olhada aqui. Ele nem viu nossa presença aqui no local, na verdade, né, velho? Ficar de olho aberto aqui, né? É, mano.
Ah, meu, parou aí, velho. Abre os braços aí, vira de costa, vai. Tá com a arma droga aí? Vira de costa, cara, vai. Jesus. Bom, tudo limpo pra cá. Cara, essa área aqui é muito grande. Tranquilo, a princípio só tem esse traficante mesmo aí. Acho que era a localidade dele aqui. Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Patrulhamento aí, base móvel. Bacana, né, cara? O que é que eu catei aqui que eu não vi, mano? Acho que foi dinheiro, sei lá, cara. Enfim, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Senta o dedo no like. Até o próximo episódio. Valeu. Falou.